calor dos trovões, como de artilharia, e com a fumaça e o fuzilar do fogo, e mistura da grita da gente, parecia um vivo inferno, sem uns e outros se poderem ouvir, por tudo ser uma confusão e obscuridão de fumaça, porque o fogo arrebentado e subido o fumo e nuvem começou a fazer uma obra que dava semelhança de inferno. E de quando em quando, entre aquele grosso fumo, apareciam uns relâmpagos envoltos com a trovoada que procedia deles, tão temerosa aos ouvidos e espantosa à vista, que assombrava a gente. O que não parecia tudo aquilo, sombra, nem sinais do dia do juízo. Este escarlate mancha a minha mão, arrastado no quente e sibilado canto. Os seus ecos estão aqui, além. Estão um pouco toda a parte, por toda a parte.
azul. Difusas sombras acompanham esta contradança. Se tu, tu levas, elevas e destróis. Se tu, tu matas, carregas e corróis. Se tu, tu queimas, defendes e atiras. Se tu, tu sugas, rasgas e envias. Escuridão, maior e mais horrenda, mais de uma hora, em algumas partes da ilha, duas e três. Após isso, espaço mais de duas horas, esteve tudo quase em paz, sem se sentir tremer a terra, nem coisa que medo causasse.
Música.